Meu bom dia vai para você que é escorpião, inscrito aqui no canal Luz. Obrigada pela tua companhia. A leitura tá na energia geral de escorpião, elemento água. Se o teu signo é escorpião, se teu ascendente solar, lunar é escorpião, essa leitura pode sim ressoar com o teu momento. Mas, se não ressoar e você precisar de um direcionamento, saber sobre o teu casamento, sobre as tuas amizades, sobre a tua família. Na descrição do vídeo você encontra o meu contato, amém, queridos? E a gente começa assim a nossa mensagem a partir de agora para Escorpião. Vou tirar na energia de três acontecimentos importantes que vem na tua vida dentro das próximas horas. Aqui diz que vocês estarão tendo que guardar segredo da vida financeira de vocês. Eu vejo uma bênção grande que vem na tua direção e que vocês precisarão manter em segredo, não falar, não expor a ninguém. Uma grande vitória também, Escorpião, sobre alguma coisa que vem te preocupando já há algum tempo. Eu vejo vitória sobre uma dificuldade. Você vai receber uma proposta e alguns terão um pouco de dificuldade de tomar uma decisão em relação a essa proposta. E a gente começa assim a nossa mensagem para Escorpião a partir deste momento. A grande realização de um desejo no sentido financeiro. Vocês estarão comprando, Escorpião, alguma coisa que você deseja muito. Eu vejo uma fase de estabilidade, de equilíbrio e de prosperidade também. No amoroso, a finalização de um ciclo. É como se finalizasse um ciclo importante. Eu sinto a finalização de um ciclo exaustivo na tua vida e você recomeçando. No amoroso, entra alguém novo na tua vida. Aqui diz que Escorpião precisa ir com calma, ter coerência, ter cautela em relação a essa pessoa. Você também vai perceber a falsidade de uma mulher, e isso vai fazer com que você se afaste dessa mulher. Causas na justiça envolvendo filhos trarão algum tipo de preocupação. No amoroso, vocês estarão meio apreensivos e preocupados com a pessoa amada. É como se, eu acredito que possa ser alguma coisa na saúde da pessoa amada que vai te trazer algum tipo de preocupação. Setor de trabalho, há um medo, há um receio muito grande e é como se Escorpião tivesse se esforçando, mas não tivesse colhendo. Ou aqui houve um investimento muito grande e tu está com medo de perder esse investimento. Eu sinto que você deve sair da dualidade de pensamento, ser mais positivo e acreditar que Deus está no controle. Eu tenho certeza que tudo dará muito certo. Eu sinto também você muito sobrecarregado, você colocando responsabilidades que não são suas sobre seus ombros e você precisa manter o equilíbrio. No amoroso, o passado retorna. Eu sinto que você tem algo mal resolvido com essa pessoa e vocês estarão resolvendo uma questão é como se você resolvesse um mal-entendido. Essa pessoa retorna, mas eu não sinto que essa pessoa ela fique na tua vida, não. Vitória sobre as dificuldades, você também assina um documento importante. As pessoas estarão te julgando sem dó nem piedade. Setor amoroso, vocês estarão se posicionando. É como se você não deixasse alguma situação aqui deixar batido. É como se a pessoa amada pisasse na bola e você não deixasse passar batido, você se posicionasse em relação a isso. Vai haver um desentendimento entre você e a pessoa amada por uma questão financeira. No amoroso, vocês estarão felizes ao reencontrar um amor de infância ou um amor do passado.
No financeiro, uma grande reviravolta, onde haverá estabilidade e equilíbrio também. Vocês estarão tendo novas ideias, dinheiro vem de maneira inesperada, Escorpião consegue se estabilizar. Você também vai tomar as dores do teu filho. É como se um filho enfrentasse um problema, uma dificuldade, e você entrasse na frente para defender. No amoroso, tudo que você construiu até hoje vem abaixo e você vai precisar recomeçar a partir daí. Você poderá também contar com ajuda ou com apoio de pessoas próximas estarão demonstrando carinho e afeto. Vocês estarão também cansados do autoritarismo de alguém ou do sentimento de posse de alguém, como se houvesse alguém que é possessivo e que caminha contigo, é como se você estivesse cansado dessa pessoa. Setor financeiro, vocês estarão finalizando ciclos e começando uma nova atividade. Uma visita inesperada também essa semana virá até você. Alguma coisa que não dá certo no setor financeiro, vocês estarão parando de insistir. É como se você tivesse encarasse isso com muita leveza. Uma amizade do passado vai tentar se reaproximar. Fala também sobre uma mudança de casa, mas não por um motivo ruim, por um motivo bom, aonde você vai para um lugar mais confortável, mais a tua cara. Talvez você vai morar até em um lugar que você sempre desejou morar, sempre esteve, é como se você quisesse sempre estar ali, né, naquele lugar, e agora você consegue. Você vai ter um desentendimento rápido com uma mulher. Vocês estarão também assinando um documento que vem através de gerações que permite você fazer uma viagem, que eu acredito que possa ser um visto que vai trazer grandes mudanças. Seus caminhos estão abertos, vitórias sobre as dificuldades. Vocês estarão também se afastando, se desvencilhando de algumas pessoas. Você vai superar uma humilhação ou alguém ali que não foi legal com você, como se você perdoasse essa pessoa. Setor amoroso, vocês estarão conhecendo pessoas que falam ser uma coisa, mas que não é aquilo. E se você ficar atento, você vai ter as suas respostas. Escorpião precisa tomar muito cuidado para não ser enganado. E para quem já está conversando há bastante tempo, você vai perceber o distanciamento dessa pessoa e isso vai te incomodar bastante. Filhos estarão fazendo com que você tenha gastos inesperados. Aqui diz que você vai perder uma pessoa muito próxima, muito querida, e muito, é como se essa perda te trouxesse sofrimento. No financeiro, você começa a ganhar força novamente, a se estabilizar mentalmente novamente, e eu vejo muita força de vontade a partir daí. Família estará, entrando em contato, tentando uma reaproximação, tentando um contato com vocês. Vocês estarão também recuperando a força, recuperando a fé, recuperando a força de vontade, que fala sobre recomeço, sobre uma nova estrutura. Eu vou ficando por aqui. Desejo a você um excelente dia. Que Deus abençoe o seu dia. Até a próxima.